De volta com Boa Tarde Cidadão, na Banda de Natal, chegando em todo o Rio Grande do Norte. Vamos agora conversar com o doutor Magno Maia. Ele é juiz do trabalho e conosco vai falar sobre mediação extrajudicial. O que é mediação extrajudicial? Vou perguntar para ele daqui a pouquinho. Seja bem-vindo, doutor Magno, ao nosso Boa Tarde Cidadão. Muito obrigado, boa tarde. Boa tarde a todos. Prazer tê-lo conosco. E eu inicio a nossa discussão falando sobre isso exatamente. O que é mediação extrajudicial? Bom, a mediação, mediação tem judicial e extrajudicial. Vou falar primeiro sobre o que é mediação e depois por que, que nós estamos falando sobre a extrajudicial. A mediação é algo assim um tanto quanto recente aqui no Brasil, nos Estados Unidos desde a década de 70 do século passado, que já começou -se a se falar sobre mediação, que é uma forma de resolução de conflitos, um método de resolução de conflitos, onde, através de um terceiro, ele faz com que as pessoas que estejam... É, dentro de um conflito, elas possam retomar o seu diálogo, elas possam conversar entre si e a partir de então elas mesmas condu se conduzem a uma solução daquele conflito. Então, assim, não é algo que pertence ao judiciário. Por isso que a gente fala de mediação aqui extrajudicial. Ele é praticado também dentro do judiciário. O Conselho Nacional de Justiça, ele tem uma política de resolução de conflitos, incluindo a mediação e a conciliação, e tem estimulado as pessoas a, a, a tratarem os seus conflitos dessa forma, sem que precise necessariamente recorrer a uma sentença judicial. Qual é a diferença entre mediação e conciliação? É uma diferença um tanto quanto sutil. Existe, na verdade, não existe um consenso sobre toda a, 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 todas as características de, que diferenciariam uma de outra. Mas, em linhas bem, bem gerais, assim, bem superficiais, a conciliação ela trataria de a, conflitos. É, mais superficiais que não envolvesse tanto a emoção e dizem que também se utilizaria para conflitos que seriam causados assim. naquele momento ali sem que tivesse um histórico, as partes tivessem nenhum relacionamento ou que não passassem a ter um relacionamento futuro. É, simplificando na, na justiça do trabalho se utiliza muito mais a conciliação porque uma vez que se é feita a, a, a solução do conflito se chega a um acordo ali as partes dali elas geralmente não tem mais emprego elas não se separam tem mais uma não tem mais vínculo é, já numa causa de família por exemplo numa né, disputa de por, guarda judicial alguma coisa assim de filhos então é bom que as partes sejam mediadas porque a partir daí elas retomam o um diálogo e porque elas vão continuar a ter alguma espécie de relacionamento, seja com os filhos em comum, por exemplo. Então, a mediação ela tem esse efeito pedagógico, ela ajuda as pessoas a dialogarem. E como é que fica o papel do juiz que atua nesta área trabalhista, por exemplo, é, entre essas duas situações de mediação ou conciliação, quando não chegando ao julgamento, que ele toma uma decisão, arbitra uma decisão, é, independente, digamos assim, da vontade de ambas as partes? Pois bem. É, na, na justiça do trabalho, na verdade, a gente utiliza muito mais conciliação com técnicas de mediação, certo? Porque, justamente por conta da natureza dos litígios que existem lá, é muito mais uma conciliação mesmo. A mediação é utilizada mais em causas cíveis, causas de família. Então, assim, agora o que, o que acontece muito. Quando a gente se depara com um conflito que vê que ali tem uma carga emocional muito grande, às vezes um assédio moral, às vezes um dano moral, alguma coisa, aí a gente pode mediar. Por quê? Porque a gente não está falando só de valores ali, entendeu? Que a gente trabalha com muita coisa, 90% redunda em valores. As pessoas querem saber se vão ganhar e quanto vão ganhar. E quanto nessas causas, assim, a gente não trata de valores, a gente está tratando de se elas vão chegar a um entendimento sem que tenha valores envolvidos. Então, Mas normalmente chega-se a algum valor quando tem alguma indenização, por exemplo, por danos morais, alguma coisa assim, que nesse caso específico a gente utiliza a mediação. Porém, é, é muito, muito raro, a gente utiliza muito mais a conciliação na justiça do trabalho. Estamos conversando com o Dr. Magno Maia, ele é juiz e atua na área do trabalho. Você pode participar com a gente, mande sua pergunta, 999229519. Doutor Magno, e quando a gente pensa é, nesse, nesse papel do juiz, é, muitas vezes quando campanhas são feitas para incentivar a conciliação, a mediação, antes que se chegue é, nos braços da justiça né, para aguardar uma decisão, é, você diria que hoje falta, digamos assim, mais, mais orientação, mais educação para fazer com que se evite certas. É, certos conflitos se transformarem em processos na justiça, isso é uma coisa cultural, algo que vai se construindo com o tempo, ou isso é normal em qualquer parte do mundo? Olha, isso, digamos que é uma, uma, uma previsão da humanidade, né? é, não em se, não se entender, não entender seus conflitos, e aí pedir a um terceiro que decida por eles, que é o judiciário. Porém, o judiciário nem sempre ele soluciona o conflito, ele pode até dar, um juiz pode dar uma sentença, não, você não tem direito, você tem direito. E a partir de então vai executar para um, só que elas não ficam, elas não se sentem é, satisfeitas com isso. E é tanto que o percentual... Recorrem, né? Não, e também o percentual de execuções. A, quando termina todos os recursos que vai para executar, o, pessoal de, o percentual de cumprimento espontâneo não chega a 17%. Enquanto que quando se chega numa, numa solução que as próprias partes conduzem, esse percentual é maior do que 90% de cumprimento espontâneo. Porque se a parte participou da solução do seu litígio, então ela tem um compromisso, ela adere àquilo ali. Certo? Agora, eu queria frisar um ponto bastante importante, que é o que nós estamos aqui mais que divulgando, que é a mediação extrajudicial. Por quê? que o judiciário, embora eu seja juiz de trabalho, mas eu defendo que o judiciário não é dono do conflito. Ele só se aposta do conflito, digamos assim, quando ele chega lá. E alguns colegas meus até dizem que ah, o papel do juiz é entregar o bem da vida. Eu já digo que o papel do juiz é trazer paz. É trazer, é trazer a, a solução dos conflitos, que muitas vezes a gente se despe do papel de juiz para isso. Entendeu? E a gente, nesse, nesse caso específico, a gente está incentivando, como você falou no início da sua pergunta, como é que a gente faria essas campanhas? Essas campanhas do judiciário são campanhas muito é, focadas a uma semana da conciliação, aí junta tudo que é processo para a gente tentar conciliar, e aí tem os Entrar índices, quem acordo, concilia né? mais e tal, tal, tal. O, o que nós estamos tentando fazer, eu em parceria com a doutora Letiane, que é advogada, nós estamos tentando dar cursos de, de mediação e capacitação para a advocacia. Que isso nasceu de um projeto que eu estou, que eu estou representando perante o CNJ e a, o, Conselho o Conselho Federal Nacional da OAB. Justiça, né? É, o Conselho Nacional de Justiça e o Conselho Federal da OAB. Eles firmaram um termo de, de cooperação técnica de número 17. E aí eu mandei essa cópia desse meu projeto para lá, foi aceita, escrevi um livro que a OAB está lançando agora, nessas próximas semanas, e a partir de então nós, nós estamos começando a divulgar esses cursos e a fazer esses cursos para que a gente possa conscientizar o advogado de que um bom advogado é aquele que não é só aquele que briga pelo seu cliente, mas aquele que faz o seu cliente satisfeito, porque encontrou uma solução mais rápida, que às vezes num processo judicial não vai encontrar. E pensar com a mente Passa por uma mediadora. uma é, não, a conciliação a e a mediação são apenas dois dos exemplos do que pode ser chamado de método de resolução pacífica dos conflitos. Existe a arbitragem, existe a negociação. Agora, por exemplo, quando a gente pensa na, na situação do advogado, naturalmente, quando se pensa no papel do advogado, ele tem entrado na justiça, o processo, né, dependendo do resultado vitorioso ou não, mas enfim, ele foi receber o pagamento pelo processo que tramitou na justiça. E se o processo, o processo não entra na justiça, mas o advogado acabou ajudando naquele acordo, naquela mediação ou conciliação? Como é que fica a situação de remuneração do trabalho do advogado nesse caso? Bom, eu não posso, obviamente, dizer que o advogado deva cobrar X ou Y. E também alguns advogados, na justiça trabalho, é eles... Para que dão... ele não seja esquecido. Ah, resolveu o problema, não entrou na justiça e o, e o advogado. Como é que fica? Né? É, mas vamos, vamos pensar assim, que se o advogado conseguiu satisfazer o interesse do cliente, em uma, um, um prazo rápido, ágil, e o cliente muito mais rapidamente do que esperar uma sentença resolver o seu, a, sua, a sua questão ali, muito mais o advogado tem a ganhar com isso. Inclusive porque não ficar atrasando processos que até advogados não gostam, que o cliente sempre fica ligando, como é que está meu processo, liga de noite, madrugada, de manhã. Então, nesse caso, ele não estaria assim, como é que está meu processo, o advogado? Vamos, digamos assim, fazendo uma analogia, vamos, vamos pegar na mão dele, vamos resolver o seu processo ali? e vai lá e trata não é só assim a conciliação e a mediação realmente é assim é, não, como não é muito difundida as pessoas não conhecem acha que é só eu dou mil não eu dou mil não tem nada a ver com isso na verdade esses valores quando a gente está tratando de interesses da parte, ele não, não, não se prende a valores. Já aconteceu casos de, numa, numa sessão de mediação, a pessoa pensava que é, ia resolver um problema de uma forma, e resolveu de uma outra forma muito mais satisfatória, incluindo é, a, a questão da, da remuneração, da quanto, do quanto a pessoa ia ganhar ali. Porque depende, a gente não trabalha na mediação por posição, quem está certo ou está errado. E sim, por interesse. Qual o interesse das partes tem? Interesse em juntas acharem uma solução para o conflito. E quando você trabalha por esse aspecto aqui do interesse, a questão monetária financeira não é que ela fica esquecida, ela fica um tanto quanto em segundo plano. Satisfazendo o interesse, trabalha muito melhor a posição que é a questão do quanto a pessoa Enxergando vai querer ganhar não? o objetivo ou não. de cada parte, fica mais fácil chegar a um acordo, né? Com certeza. Com, Com certeza. E para finalizar, fala para a gente sobre como é que as pessoas que estão nos acompanhando, sobretudo advogados e advogadas, podem fazer para é, participar ou ter acesso a esses cursos que estão sendo promovidos. Então nós abrimos já uma primeira turma para esse curso que pode se inscrever através do site www.simpla.com.br. A turma a gente não pode abrir mais do que 24 vagas porque é, inclusive, seguindo diretrizes do CNJ, que a gente não pode assim, não é um interesse monetário, financeiro no final da gente ganhar muito dinheiro com isso. A gente, inclusive, tem um material próprio desse livro que eu escrevi, junto com o manual do, do, de mediação do CNJ, que nós vamos distribuir para os inscritos. E a gente só vai admitir no máximo 24 inscrições para essa primeira turma. Aí, caso haja demanda, nós abriremos outras turmas e já temos inclusive algumas empresas interessadas em fazer para dar treinamento não só para os advogados, mas também para as pessoas que lidam com recursos humanos e outras pessoas que lidam com a área de psicologia da empresa, porque esse curso não se prende só ao judiciário nem a advogados. É um curso que não, a gente não utiliza o direito dentro dele. A gente utiliza tudo menos o direito. A gente utiliza a forma das pessoas se comunicarem, comunicação não violenta, programação neurolinguística e aí tantas outras coisas que a mediação oferece. Maravilha. Muito obrigado pela sua presença no Boa Tarde, Cidadão. Seja sempre bem-vindo e receba um kit de produtos Lucena para você aproveitar com seus amigos e familiares. Muito obrigado. Muito obrigado, boa tarde a todos. Muito obrigado. E daqui a pouquinho, depois de intervalo, voltaremos, desta vez conversando com o doutor Cairo David. Ele é advogado tributarista e conosco vai falar sobre alguns tópicos da reforma tributária. Ou uma possível reforma tributária, né? quem sabe que vem aí no nosso Brasil. Detalhes, daqui a pouquinho, no Boa Tarde, Cidadão.